Mais um exclusivo então, DJ. Com certeza por aqui, o poeta dos caminhoneiros. E o Pedrinho tá por aí. Unidade ali 032 da casa, hein? O homem que puxa ali a caixinha elétrica. Morador do Rolândia, pois. Mandando um abraço pra sua Cristal, a Carol, né? Um abraço aí pro Cristaloide. E o Léo tá por aí. Um abraço aí a todas as unidades da família GAB. Abraço ao povo de Rolândia. Você não falou que é aqui que o povo que tem a língua preta. Cê tá doido? E o Paquito tá por aí. A unidade vai sendo ali 26 do GAB. Assim diz ele. Poderia ter sido médico, dentista ou engenheiro, mas por motivo de força maior eu fui ser caminhoneiro. Morador da quinta parte, Arapongas, Paraná. Basquete, negócio de frango, hein? Agosto ali, chapéu virado. 1634 é o carro do momento. Negócio de molinha e apoio. Um abraço ali pra Cristal Daiane. Então, meu Brasil, por aqui o poeta dos caminhoneiros. Já sorri, já chorei, caminhoneiro me tornei. Pai queria doutor, mãe queria engenheiro. A força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia pra ser caminhoneiro. Tamo junto. Agrupamento GAB, Grupo Amigos da Boleia. Cisão aí, volume 1. I'm just trying to be honest. I don't want to hurt you too. When I'll be there, I'll be there. I know I sound confused, but all